gurizada, eu tô louco, eu tô no... Me ajuda a fazer a boa, tá? Me ajuda. Fazer uma forrinha. Só uma forrinha, Toelhão. Na moralzão, minuto 8. Vem comigo, vem colante, vambora. Vambora, só uma forrinha bem de leve, Toelhinho. Não, na moralzona. Nossa, velho. Será que o Toelhinho não vai querer fazer a boa hoje? Será que tá tudo ruim? Será que eu vou ter que partir pra... Nossa. Não, Toelhinho, eu confio em que tu... Vou ligar o modo turbão aqui, rapaziada. Tá? Modo turbão pra gente ir metendo louco aqui daquele jeito. Pro Toelhinho deixar a gente fazer uma forma mundial global. Bora, Toelhinho. Bora daquele jeito que não tem. Nossa, Toelhinho, pessoal, pelo amor de Deus, você também é um mão de vaca aqui só. Vamos lá, Toelhinho. Deixa, vamos, bora. Libera o bonusão aí, Toelhinho. Minuto, vai entrar no 9. Tá ali, ó. Libera aí o bônus pra nós, rapaziada. É foda. Libera o bônus aí pra nós, Toelhão. Vambora, tamo no minuto 9. Vamos. Ah, Toelhinho. Vixe. Opa. Bora, Toelhinho. Melhora a situação aí, Toelhinho. Melhora a situação aí, por favor. Eu preciso demais. Toelhinho, eu... Ó... Eu confio, Toelhinho, em você. Minutão 9, vai entrar no 0. Modo turbo, tá? Conexões melhorou muito. Tô vendo que você quer liberar o bônus pra gente aí, Toelhinho. Eu tô vendo. Eu tô sentindo no coração. Eu sei que você quer. Você só tá fazendo uma manha. Então, bora, Toelhinho. Libera pra nós aí. Na moralzona. Libera. Ah, bora, Toelhinho. Libera, pô! Beleza, liberou o mapa. Tô falando. Tá começando a melhorar, tá? Tô vendo aqui uma esperança. Bora, Toelhão. Eu falei do minuto zero, pô. Eu falo do minuto zero. Eu falo e o pessoal ele fica... Então vamos lá, Toelhão. Bora fazer a forra, tá? Bora, Toelhão. Só mais um pouquinho.
ver se eu volto com menos. Então, tá muito bom demais. Então, tipo, é isso. É, eu só queria me desabafar com você dessa parte aí, porque a rapaziada tava muito chata nos comentários. Veio algumas pessoas falando, me dá, pô, o que a rapaziada tá falando? E aí, Skyzão? Pai, eu tinha mostrado no Instagram, eu fiz um desse aqui também no Instagram. Mas é isso aí. Talvez seja por causa de um pouco do meu ânimo, mas a rapaziada não sabe o porquê disso, né? A gente tava cansado, eu tô cansado ainda. Mal tô dormindo porque eu tô fazendo vários projetinhos e vocês vão ver em breve. Mas enfim, eu não sou muito disso não, mas eu vi que começou a afetar a rapaziada que gosta de mim também. Então tá aí pra ficar bem de boa. Então se alguém mandar uma dessa aí, só falar, rapaziada. Vai lá ver o vídeo do coelhão do Skyzão aí. Fica quieto aí. Tamo junto, muito obrigadão. Até o próximo vídeo e tchau, obrigado.